O número de casos de miopia infantil triplicou nos últimos 5 anos aqui no Brasil. O especialista em saúde alerta sobre o uso excessivo de telas que prejudicam os pequenos. Acompanhe. O principal sintoma do Arthur, de 8 anos, foi a dor de cabeça. Eu levei ele até a pediatra que acompanha ele. Ela falou, olha, pode ser 3 situações, né, que está gerando essa dor de cabeça. Que seria visão, problema renal ou problema respiratório. Porém, a gente descartou problema renal e respiratório porque ele já tinha feito exames, então a gente sabia que não era isso. Aí ela me indicou para mim estar levando ele no oftalmologista. Ele foi avaliado pelo doutor, foi diagnosticado, né, com miopia, e aí já logo o médico oftalmologista já passou o óculos. É cada vez mais comum ver crianças entre 6 e 8 anos utilizando óculos por problemas na visão. A prescrição do item para esta faixa etária triplicou no Brasil nos últimos 5 anos. Um dos possíveis motivos é a constante exposição a telas, como tablets, computadores, celulares e televisão. A miopia em crianças tem aumentado a quantidade muito nesses últimos anos, principalmente pelos hábitos de vida, né? As crianças estão cada vez mais expostas ao uso de tela, já nos primeiros anos de vida, e acaba desenvolvendo uma tendência maior para ficar com o cristalino acomodando para perto. E isso aí pode levar a uma indução da miopia. A diminuição da capacidade de enxergar pode trazer sérios problemas para crianças e adolescentes, como agravar queda no rendimento escolar, além de ansiedade, depressão e isolamento social. O especialista afirma que é preciso impor limites. A Organização Mundial de Saúde preconiza que, primeiramente, as crianças em fase de desenvolvimento, até a adolescência, têm que ter 2 horas de atividade diária em espaço aberto, um parque, uma praça. Além disso aí, diminuir o tempo de tela sempre que possível, principalmente quando a criança não está fazendo atividade escolar. Por exemplo, às vezes vai ver um filme, vai jogar um jogo, evitar a tela do celular, passar para a TV, né, uma tela mais distante. Além disso aí, ter intervalos de descanso, não deixar a criança ficar horas seguidas forçando a visão para perto. A principal característica desse distúrbio visual é a dificuldade para enxergar de longe. A Academia Americana de Oftalmologia estima que, por conta dos problemas de visão das novas gerações, em 2050 metade da população mundial terá miopia. Quando a condição é diagnosticada, o ideal é manter o acompanhamento profissional. Sempre que os pais observam que a criança está esfregando muito na região dos olhos, coçando, vê se a visão dela para longe também está boa. Então, se possível, procurar a avaliação de um médico oftalmologista. O atendimento médico especializado pode minimizar as consequências. Com o fato de ele já estar usando o óculos, já deu uma melhorada, ele parou de reclamar das dores de cabeça. E hoje ele não consegue mais ficar sem o óculos. Se ele retirar o óculos, né, ele já começa a sentir dor de cabeça. Então hoje o óculos para ele alivia tudo.